Este ano, a psicologia brasileira está completando 53 anos desde a sua regulamentação. Nós hoje somos 254 mil profissionais inscritos e ativos no Sistema Conselho de Psicologia e temos por volta de 164 mil estudantes de graduação. O nosso plenário, o 16º Plenário do Conselho Federal de Psicologia, tem construído um projeto político, um projeto ético-político, onde o exercício profissional enquanto trabalho passa a ser o seu eixo central, o horizonte a ser buscado para que nós possamos compreender e executar uma série de ações políticas voltada para o desenvolvimento da psicologia enquanto ciência e profissão. O Orienta Psi foi lançado neste ano de 2015, no dia 6 de agosto, e tem como conceito básico a promoção da participação social da nossa categoria pelos meios eletrônicos nos processos decisórios dos conselhos de psicologia, mas acima de tudo das políticas direcionadas a partir do Conselho Federal de Psicologia. O Orienta Psi tem também como função central garantir que as representações que estão no Conselho Federal de Psicologia e, consequentemente, em outros conselhos regionais, possam escutar e ouvir de modo perene toda a nossa categoria no que diz respeito ao desenvolvimento daquelas políticas que terão repercussão direta no seu dia a dia do trabalho, no exercício profissional dos psicólogos, em sua maioria psicólogas hoje inscritas no Sistema Conselho de Psicologia.